falou que não dá para se divertir e estudar ao mesmo tempo. Pega a pipoca que a gente ajuda você. Se liga na dica do NOP. O repertório cultural é muito importante para os estudos e principalmente na hora de entrar no mercado de trabalho. Durante o seu momento de lazer, que tal escolher atividades que tenham alguma relação com o que você está estudando? Dessa forma, mais conhecimento é agregado ao que você já tem e isso te torna capaz de fazer conexões diferentes com os temas. Os filmes, por exemplo, são ótimos para compreender a teoria que você leu dentro de um contexto definido. É bom para juntar as pecinhas do quebra-cabeças de um jeito mais leve. E não esquece, além de tudo, essas atividades contam como horas complementares aqui na instituição. Já sabia dessa? Acompanhe a gente porque tem muito mais. O NOP te dá uma mãozinha e fica mais fácil de estudar.